Fala aí galera, beleza? Gameplay falando aqui com vocês. Galera, eu quero mostrar um jogo muito épico, muito, muito mesmo. Aqui ó, olha, ele quase uma coisa que Pokémon Go, mano. Ó, já dá pra ver. Ó, aqui é Pixel Mongo. Eu vou entrar pra vocês verem. Olha, tá carregando. Peraí, tá sem o sinal de. Local. Aqui, ó, vai carregar aqui onde é que eu tô, mapa, tudo. Aí eu volto aqui, beleza? É que tem vezes que demora e tem vezes que não. Já volto. Fui. Pronto, galera. Voltei aqui e agora eu vou capturar esse Pokémon. Eu já tenho, mas eu quero mostrar só pra vocês. Olha que da hora, galera. Olha, posso colocar ele em qualquer lugar. Olha, ó, lá. É quase uma coisa que Pokémon Go. Vocês podem até criticar, mas eu gosto pra caramba desse jogo. É muito da hora. E tem. Ó, mano, você pode até batalhar, velho. Ó, vou batalhar com esse cara aqui. Puta. Há uma grande chance de ganhar esse cara, porque ele também tem um epic que nem o meu. Mas. Eu ganhei, né? Isolado, doce pra quem perdeu. Tem um Squirtle, ali, Squirtle. Tem um Charizard. Esses não são os nomes verdadeiros, né? Mas eu falei por falar. Tem um cara jogando aqui também. Vamos ver se eu ganho. Perdi. É o quê? Eita, tem um cara bem aqui jogando. Vamos ver se eu ganho. GG. Deixa eu capturar esse Pokémon aqui de novo. Eu tinha capturado, mas né? Fazer o quê? Vem, ó. Pega. Estalha. Ah, saiu. E essas coisas aqui, ó, galera. Que esses quadradinhos é vídeo pra você ganhar Pokébola. Só como eu ganho muito em batalha, então eu não preciso ver vídeo. É isso. Eu queria mostrar esse jogo pra vocês. Se vocês veem um cara chamado Gameplay, sou eu. E bora uma partida aí pra ver se você ganha de mim, hein? É ok? Ainda não sei o que são essas coisas verdes ali que tá saindo bolha. Mas tá bom, né? Falou. Ah, deixa eu mostrar aqui o meu. Olha. Mano. Uma coisa que eu não entendo é esse epic aqui, ó. Tá mostrando. Que ele é comum. Ele é esse aqui, ó. Olha. Ele. Ai, cara. Peraí, olha, conte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ele é esse 11 aqui, ó. Comum que tá mostrando. É o último. Não. É, ele é o número 11 aqui. E também tá. E esse quarto aqui, ó, no rare. Não. O terceiro. Esse terceiro, rare aqui, ó. Rare, é raro. Quer dizer. Que ele também tá mostrando que ele é raro. Eu falo rare. Falei errado aqui. Mas também tá mostrando que ele é epic. Então bugou minha mente. Inteiramente. Mas tá mostrando que tem um epic. Tá roubado, mas. Pelo menos eu tenho. Falou. E. Ah, vou ganhar dessa menina aqui só pra. Falar pra vocês que eu sou bom, parceiro. Falou e tchau, fui!